sobre o Japão. Estação Presidente Altino. Acesso à linha 8 Diamante da CPTM. Desembarque pelo lado direito do trem. Ao desembarcar, cuidado com o vão entre o trem e a plataforma. Paramos para aguardar liberação da passagem no trecho à frente. Estamos circulando com velocidade reduzida e maior tempo de parada por motivo de restrição operacional. Agradecemos a sua compreensão. Estação Presidente Altino. Acesso à linha 8 Diamante da CPTM. Desembarque pelo lado direito do trem. Ao desembarcar, cuidado com o vão entre o trem e a plataforma. Estamos circulando com velocidade reduzida e maior tempo de parada por motivo de restrição operacional. Agradecemos a sua compreensão. Sobre o Japão.
Estação Presidente Altino. Acesso à linha 8, Diamante, da CPTM. Desembarque pelo lado direito do trem. Ao desembarcar, cuidado com o vão entre o trem e a plataforma. Circulando com velocidade reduzida e maior tempo de parada por motivo de restrição operacional. Agradecemos a sua compreensão. Estação Presidente Altino. Acesso à linha 8, Diamante, da CPTM. Desembarque pelo lado direito do trem. Ao desembarcar, cuidado com o vão entre o trem e a plataforma. Estamos circulando com velocidade reduzida e maior tempo de parada por motivo de restrição operacional. Agradecemos a sua compreensão.